Quando a noite chega, o expediente termina, as luzes se apagam, ele sai para a festa. Empregado Produções apresenta Primeira Festa Pro Imagem 2011. Aproveite e curta mais essa. Uma da porta piquita va bene. Si tu la parla mi è già americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave di I love you. Papa l'americano. Para americano.